falamos diretamente do Borussia Park. Com bola rolando, clima agradável. Vamos começar fazendo um gol já para mostrar para quem te veio, hein? Aê, agora vai. Agora vai. É Dons contra Lions. A campanha fala por si, Vilani. A gente ainda está na quarta rodada e eles já são candidatos ao rebaixamento. Precisam começar uma reação o quanto antes. Demorou, né? Aí já não tinha. Toque errado, entrega para a zaga. Alisson, Kaiser, boa interceptação, ele leu bem da jogada. Atenção, bate agora. Favoritismo não entra em campo, Vilani, mas ainda tem jogo, não pode dar mole. 1 a 0, vai recomeçar o jogo. Andrews. Bom corte, a jogada era boa. Tenta proteger, disputa firme. Muda a posse de bola. Romeu. O Lions vai pro ataque agora. Bola dentro pra defesa. Era bom o ataque. Segue o jogo. Chega bem pra retomar a posse de bola na defesa. Foi mal, foi mal. Deu bem. Se posicionou e cortou a bola. Ela toca por cima. Ótimo desarme. Interrompe o ataque. Marcação forte lá no alto para sufocar o inimigo. Recuperam a bola. Eles perdem a posse. Já passou pelo marcador. Intercepta e mata o ataque. A intenção foi boa, a execução nem tanto, saiu forte demais. Não levou o perigo, a goleira estava ligada. Retoma a posse da bola. O ataque do Lions vai se desenhando. Olha a batida! Boa. Defendeu o goleiro! E fecha o gol. Bola curta, pode ser ensaiada. Pressão, recupera a bola no ataque. Vão rodando a bola, tentando um empate. Mesmo jogando em casa, o time tem menos a posse da bola. Mas posse de bola não é o que ganha jogo, né? O que ganha é bola na rede. E isso explica o placar atual. Ela sai, o auxiliar que ele deu? Confirma. Ah, bom. O que está acontecendo com a Greenwood, hein, meu? Andrews. Calma aí, meu filho. Lions já está no campo inimigo.
Não deu, mata o ataque, a bola é da defesa. Desarma, mata o ataque. E aí, mano? Opa, tem arremesso por ali. Isso aí pela lateral. Já avança pro campo inimigo. Atrás já era muito tarde. Na área, Guedes chega. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. O Superval não tá aí. Superval. Pressão pra cima da defesa. Ah, boa. Tá fácil. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Tá fácil. Andrews. Acalmou, acalmou. O Lions vai pro ataque agora. Calma, sem correr. Não sai o ataque, a bola é da defesa. Passe interceptado. Voltei. Não, tá 1-0. A goleira voa pra fazer a defesa. Defendeu a goleira. Que tempo de reação, cara. Esse time tá mal de cabeça, a gente não ganha uma. Uhum. Vamos, time. Merva, sabe o que a gente podia fazer na próxima? Trocar de posição, eu e você. Não, a gente pode tentar trocar aqui no meio do jogo também. Não, isso a gente já faz. Tô falando trocar efetivamente. Pode ser também, pode ser. Posso ficar lá de volantão também. E o Rodrigo quiser subir. Recomeça o jogo. Vamos nessa. Segundo tempo, vitória parcial do Dom. Corta a bola ali. Alisson. Pode cruzar na área. Foi pro gol. Foi esperto. Se antecipou. Calma, bem, calma. Faltou um pouquinho de precisão, a bola saiu. Arremesso de graça. Bom corte. Ela leu bem o lance. Kaiser. Bola com paciência, dá pra levantar na área pro gol. Bateu, espetacular a defesa. Corta a defesa, boa leitura do lance. Pela estatística aí que a gente tá vendo, quem tem mais posse de bola são os Lions. Mas é uma posse bem estéreo, sem chances reais de gol. Ah. O adversário se aproveitou disso, foi mais objetivo e tá à frente no placar. Tem campo, vai conduzindo. Defendeu, a bola tá viva. Defendeu a goleira, que ponte foi essa? Boa. Passe interceptado, boa leitura de jogo. Passe.
Passe errado. É arremesso. Interceptado. Era bom o lance. A marcação chega em cima. O árbitro preferiu dar vantagem. Segue o lance. Andrews. Romeu. Roubada limpa. De primeira, ele virou. Atenção, pode sair o contra-ataque. Eu tive que ter aberto as pernas, isso sim. Passe interceptado. Tava atento no lance. Ah, por que? Que bola é essa? Jesus, tá complicado hoje, né? Ninguém tá acertando, olha. O básico, tá osso. Olha, enrolando demais, estamos sempre dando um passe a mais. É, tá faltando a liga, né? Não, tá sempre dando um toque a mais, sabe? Avança com opção por ali. Bola dentro pra defesa. Era bom o ataque. Segue o jogo. Acompanha, boa. Quarta bola. Romeu. Ah, ah, era por cima. Era por cima. Eu falei, ó, mas era pro Dedé, não era pra mim. Caramba, recebeu tudo torto. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Boa bola por cima. O Lions vai pro ataque agora. Ah, muito forte. Uma bola cruzada, a bola segue viva na área. Dá pra encaixar o contra-ataque, quero ver. O contra-ataque avança. Não vale mais nada. Impedimento marcado. Vamos, time! Ah, Deval! O torcedor tá dando um show à parte, Vilani. O time tá ganhando e a arquibancada segue empurrando a equipe até o final. Tá linda a festa. Marcação forte lá no alto pra sufocar o inimigo. Tá na cara do gol. Pedido, poxa. Chegou no mano a mano. Milagre aqui, Caio. Salvou a pátria. Pra alívio da defesa, que errou feio na marcação. Gol! Adivinha! Será? E Esportes informa 2-0 no placar. Cortou o passe. É, o Lions hoje tá um gatinho, hein? Sexta, é o trauma da sexta divisão. É o trauma da sexta divisão, cara. A gente chega aqui, a gente parece que aperta um botão, tipo, off. Eu acho que a gente tem que tentar tocar mais a bola perto, assim, rápido. É, a gente tem que... O jogo é mais rápido, entendeu? Exatamente, é isso mesmo. A gente tá dando sempre um toque a mais, tá ligado? Um toque a mais, uma firula a mais, um bagulhito a mais, é. A gente envolve os caras, mas mano, vamos, com calma, vamos, tá ligado? Não precisa ser sempre pra frente. Vamos mexer no time. É valorizar a posse da bola. Não mexe não, deixa assim.